Nos abrace, ó Senhor, nesta manhã de segunda-feira, hoje dia 8 de abril, ano é 2024. Salve, salve a você, meu amigo e minha amiga, em toda a região metropolitana, 6:19. E a partir de agora, também integrando com o Recôncavo, interior do estado da Bahia, meu amigo e minha amiga, ligado e conectado com o Bahia no ar. Lembrando sempre, meu amigo e minha amiga, que o Núcleo Vitale Odontologia e Saúde Integrada é mais do que uma clínica, hein? É o lugar onde você se sente em casa para cuidar da sua saúde e autoestima. Sabe aquele sorriso que você tanto sonhava? Agora você pode, hein? A clínica oferece tratamento em todas as especialidades odontológicas, além de profissionais na área de psicologia, nutrição e harmonização facial. Aqui o nosso lema é qualidade com preço justo, aceitando também planos de saúde. Localizado no Empresarial Serra Verde, Estrada Cascalheira, marcando também a sua consulta, meu amigo e minha amiga, garantindo ofertas especiais através do telefone 99929-5259. Núcleo Vitale, Odontologia e Saúde Integrada. Agora, 6:20 na Bahia, 6:20 em toda a região metropolitana de Salvador. Olha, meus amigos, já a informação precisa do tamanho da verdade. Henrique Nassan trará a informação. A confusão entre torcedores que foi registrada na orla da capital baiana antes do clássico do Bavi, hein? Essa situação deixou a região extremamente assustada com relação a essa confusão que aconteceu lá na capital baiana. Ainda falando de Salvador, Henrique Nassan trará a informação de uma dupla que foi presa, suspeita de torturar e matar um bairro na capital baiana. Tudo isso é destaque em nossa querida, da nossa querida capital do estado. E na região metropolitana, Henrique Nassan também trará as informações da cidade de Lauro de Freitas, Mata de São João, Dias d'Ávila e também a minha querida cidade de Candeias. Final de semana extremamente movimentado, meu amigo e minha amiga, no plantão polícia. Agora 6:21 na Bahia, 6:21. Olha aí, no dia de ontem, meu amigo e minha amiga, após 6 anos sem vencer, o Vitória venceu levou a taça do Campeonato Baiano. O Vitória voltou a erguer a taça no dia de ontem, lá na Arena Fonte Nova. O Leão da Barra entrou em campo com a vantagem do jogo de ida quando venceu por 3-2 no Barradão no último domingo 31. Precisando apenas de um empate, o time comandado por Léo Condé fez seu trabalho de casa e ficou no 1-1 no placar. O gol do Vitória foi marcado por Wagner Leonardo, enquanto o empate do Tricolor de Aço saiu pelos pés de Everton Ribeiro. Ambos foram marcados ainda no primeiro tempo, portanto, parabéns aos rubro-negros! Chega, sem muita gracinha. 6:23 na Bahia, 6:23 em nossa querida capital da indústria. Olha agora, meu amigo e minha amiga, trafegando nas principais rodovias, atenção, hein? Pistas ainda escorregadias. Para o amigo ligado e conectado com o Bahia no ar, a movimentação segue com tranquilidade até o momento. A Superintendência de Trânsito e Transporte, também as concessionárias, não emitiram nenhum alerta de pontos de congestionamento e tampouco de acidentes na manhã desta segunda-feira. Mas é necessário que o amigo do volante contribua reduzindo a velocidade, redobrando a atenção para não se envolver, meu amigo e minha amiga, não se envolver em acidente.
Olha, e um homem foi condenado a 17 anos de prisão por matar e esconder o corpo de um adolescente em uma lagoa, aqui na Bahia, hein? Daqui a pouquinho a informação precisa do tamanho da verdade. Esse homem que foi acusado de matar um adolescente há quase 6 anos lá em Vitória da Conquista, ele foi condenado a 17 anos de prisão na última quinta-feira. De acordo com o Ministério Público da Bahia, o autor da acusação, João Paulo Andrade Pereira, assassinou Juan Gabriel Souza, de 17 anos, porque a vítima teria namorado uma ex-companheira dele. Além de ter sido autor do homicídio ocorrido em agosto de 2018, João Paulo Andrade foi condenado pelos crimes de ocultação de cadáver, porte ilegal de arma de fogo. Juan Gabriel Souza da Luz ficou desaparecido por uma semana e, em seguida, o corpo dele foi achado em uma lagoa. E na época do crime, João Paulo tinha 19 anos. Ele contou com a ajuda de Jurandir Oliveira Nascimento, de um adolescente de 15 anos de idade, para atrair Juan Gabriel para um matagal localizado na Lagoa das Bateias e o assassinou com 2 tiros. Em seguida, os três jogaram o corpo da vítima na lagoa para que afundasse e o cadáver fosse ocultado. No mesmo mês em que o crime ocorreu, os três foram presos. Segundo as investigações, o homicídio foi cometido por motivo torpe mediante recurso que impossibilitou a defesa da vítima. Em 2022, Jurandir Oliveira foi condenado a 16 anos e 2 meses de prisão por matar e esconder o corpo de Juan. Já o adolescente de 15 anos foi apreendido. O crime aconteceu no dia 21 de agosto de 2018 e gerou muita comoção na cidade. De acordo com a denúncia do promotor de justiça José Junceira, Juan Gabriel foi atraído para um matagal e morto a tiros. Juan foi encontrado já sem vida no dia 27 do mesmo mês e ano, após rumores de que havia sido assassinado. Na ocasião, a polícia informou que os três suspeitos eram amigos da vítima e que o crime teria sido motivado por ciúme. João Paulo, que teria feito os disparos, disse à polícia que Juan tinha um relacionamento amoroso com a namorada dele. Ainda segundo a polícia, o trio foi encontrado enquanto traficava drogas. Eles confessaram detalhadamente o assassinato e contaram que jogaram o corpo na Lagoa das Bateias. O revólver utilizado para matar a vítima foi encontrado escondido no local do crime. Os jovens foram levados para a delegacia da cidade. O adolescente suspeito de envolvimento no crime assinou o boletim de ocorrência circunstanciado e a polícia pediu a internação dele à vara da infância e da juventude de Vitória da Conquista. Agora são 6 horas com mais 26 minutos na Bahia, 6h26. E aqui em Camaçari, no dia de ontem, foram registrados ventos fortes em algumas regiões aqui da cidade de Camaçari, muita chuva na região metropolitana de Salvador. Para um amigo ter uma ideia, a força do vento que passou em nossa querida capital da indústria, região da Praça da Simpatia, deixou completamente destruída a estrutura de todos montado na área de alimentação, ali como se fosse um suporte para as barracas e quiosques na Praça da Simpatia. Ficou completamente retorcido, todos chegou a ficar de pernas para o alto e outros completamente destruído em decorrência da força do vento, meu amigo e minha amiga, em toda a região metropolitana de Salvador. Olha, agora são 6 horas com mais 27 minutos na Bahia, 6h27 em toda a região metropolitana de Salvador. E no dia de ontem, meus amigos, a informação de que a empresa responsável pelo transporte intermunicipal aqui em nossa região abandonará as linhas, hein? Avanço Transportes, atenção, hein? Região metropolitana de Salvador. O transporte público em nossa região seguirá sendo fornecido ou operado pela senhora Avanço, a empresa Avanço, até o dia 14 deste mês, 14 de abril. Atenção, região metropolitana. As linhas Camaçari Águas Claras via BA-093, Camaçari Simões Filho ou Simões Filho Camaçari, Candeias Simões Filho, Camaçari Águas Claras via Parafuso, Madre de Deus Candeias para Lauro de Freitas, Passé e Calçada, Candeias e Outlet Premium pela via Simões Filho e Simões Filho Lauro de Freitas, além de Candeias São Francisco do Conde. Segundo a empresa, anunciou no dia de ontem que deixará de operar
nessas linhas. Abre aspas, aviso importante, a Avanço Transporte estará operando em todas as linhas normalmente até o dia 14 de abril de 2024. Após essa data, não estaremos mais operando nas linhas descritas, conforme já anunciado. O Sindicato dos Rodoviários da Região Metropolitana de Salvador chegou a emitir uma nota no dia de ontem, justamente trazendo esta informação. Segundo a nota do sindicato, com a entrega das linhas, a empresa Avanço emitiu uma nota informando que a partir do dia 14 de abril a empresa não irá mais operar nessas linhas, conforme já anunciado agora há pouco. Então, a expectativa agora é de que quem deverá operar essas linhas, portanto, uma empresa que servia no sentido do transporte público na região metropolitana. É sobre isso, inclusive, vou conversar com o Valfredo Silva, já direto e ao vivo da cidade industrial. Valfredo, qual é a situação de momento? A comunidade de Simoncílio foi pega de surpresa mais uma vez, assim como a cidade de Camaçari. A população já sabe que na próxima semana já não mais poderá contar com esse transporte, ou seja, na próxima segunda-feira, popularmente chamado aqui na Bahia de hoje a 8, como é que está a movimentação? E também, se a população já tem conhecimento, já foi previamente informada de que essa empresa não irá mais operar em Simoncílio. Ótimo dia para você, Valfredo! Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Uma excelente segunda-feira, um bom dia para você, meu bom empresário, amigo Alex Freitas. Uma boa semana, que seja produtiva e abençoada para todos nós. Também para você que acompanha o programa Bahia no Ar. Uma boa segunda-feira, uma semana cheia de paz, muita produtividade. Na verdade, meu bom empresário, amigo Alex Freitas, o pessoal que trabalha no sistema de transporte da empresa Argeva, já vem comunicando, né, para os usuários que utilizam o transporte aqui na cidade de Conselho. Agora, o detalhe é que a empresa Avanço, que já não prestava um serviço de excelência, mesmo assim estava quebrando o galho, né? Com a saída da Avanço, a situação pode piorar ainda mais. Ainda não há ainda a certeza de qual a empresa vai ficar operando essas linhas. Meu amigo, a partir do dia 15, não sei o que será dessa nossa população, viu? Está aí mais um abacaxi para a dona Agerba servir, viu? Descascar esse abacaxi, porque a coisa realmente não vai ser nada fácil. Preservando, tem esses carros aí sucateados, aqueles ônibus velhinhos, mas pelo menos vim atendendo a população, às vezes cumprindo os horários, às vezes não, mas estava servindo. E agora, sem os ônibus da Avanço, não sei, já vivemos uma situação dessa, viu, meu amigo Alex Freitas? Já tivemos uma situação dessa aqui em Simoncílio, quando a VSA saiu. Quando a VSA saiu, a coisa ficou exatamente nessa situação. Entrava uma empresa, entrava outra, veio a empresa metropolitana, ficou com a linha, aumentou o preço da tarifa, a tarifa custava R$ 3,50, passaram a operar com R$ 4,80, e esse valor de R$ 4,80 permanece até hoje, né? A população deve se lembrar, quem utiliza o sistema de transporte, quando a VSA saiu da linha, a tarifa custava R$ 3,50. Aí veio a empresa metropolitana, colocou os anjos dela e passou a cobrar R$ 4,80. E está R$ 4,80 até hoje, né? Isso enquanto não vier aumento, porque outras linhas da região metropolitana já teve esse aumento. Então, por enquanto, ainda está R$ 4,80. Agora, por exemplo, isso que é até curioso. E passou aqui o ônibus da empresa Atlântico, que faz a linha São Sebastião do Passé, aquele onde faz aquela viagem longa de São Sebastião do Passé para a Estação Águas Claras. Eu via esse ônibus passando aqui com a tarifa de R$ 9,60. E nós achamos que estava uma tarifa considerada alta, um verdadeiro absurdo. Passou uma agora com aquela tabelinha no cantinho ali do para-brisa do ônibus, marcando R$ 10,70. Então aí, não sei o que aconteceu, se a tabela está errada, se realmente o preço foi majorado. Eu vou esperar quando ele passar por aqui, para poder perguntar ao usuário, ou até mesmo o motorista, se houve realmente um aumento, ou se é uma outra linha que está operando, que passou por Sebastião do Passé para conduzir os passageiros. Então aí é uma bagunça danada, viu, meu amigo Alex Freitas? O usuário do sistema de transporte da região metropolitana
infelizmente, vem sofrendo muito com a operação do História e sem a devida assistência por parte das nossas autoridades, principalmente a nossa querida Padre Gagel. Então, essa é a realidade. Nós estamos aqui no compasso da espera. Aí a gente vai todo dia acompanhar, né? Para ver se a dona Jeba anuncia qual será a empresa que vai substituir a dona Avanço. Avanço que não avançou nada, prestava um péssimo serviço, mas de qualquer forma, como Deus orar, né, meu irmão? E agora sem Avanço, não sei como é que vai ser, viu? Aí a coisa é mais um problema, né? Vai sair, meu irmão. Tá sabendo, não? Tá sabendo de nada. Imagina que as pessoas não estão nem sabendo, viu? Avanço vai sair. Ela já anunciou, viu, irmão? Ela só fica até o dia 14. Imagine que será dessa população. Tinha até uns anjos que estavam passando por aqui com ar-condicionado. Eu estava até assim. É, alegre. Já passava aqui uns anjos com ar-condicionado. Eu estava até de rapaz. Eu estava melhorando. De repente, agora vem essa bomba explodindo aí como uma bomba. Essa informação para os usuários do sistema de transporte da região metropolitana. Meu Deus, o que será, viu? Que quando saiu a VSA, foi assim mesmo. E quebrava o galho, era as vans que fazem o ramal de Simancílio para Camaçari. Mas agora está surgindo aí um problema também com essas vans que fazem a ligação de Simancílio para Camaçari com a SPT de Camaçari. O pessoal lá não permite que essas vans possam circular pelo centro da cidade de Camaçari. Aí faz o pessoal, pega os passageiros, vai ali até a Praça Brante, até o Bradesco, dali retorna. Até assim, para uma distância, chama o passageiro. Ela vai lá naquele ponto ali em frente ao mercado de Camaçari, aí chama, Simancílio, Simancílio! Aí o povo sai correndo e pega o carro lá na frente, porque o veículo não pode circular pelo centro da cidade de Camaçari. Pois realmente, a desse jeito, vamos esperar para ver aí como vai ficar essa situação a partir do dia 15 de abril, sem a circulação dos ônibus da empresa Aval. Pois é, está de Simancílio, rapaz, vou te contar, viu? E final de semana chuvoso. Tivemos chuva na noite do sábado. Começou a chover, na verdade, forte no sábado. Aí a noite inteira foi chuva, domingo inteiro, uma sequência de chuva, de aguaceiro forte, por diversas localidades do município de Simancílio. Quando chove muito, já sabemos até ali, meu amigo, o que acontece, né? Sai sempre aqueles transtornos, alguns locais com alagamentos, enchente mesmo, a coisa realmente não foi fácil. Foi um volume de água intenso, muito forte, e caiu por toda a cidade de Simancílio durante todo o domingo. Choveu o dia inteiro sem parar por aqui, viu, meu irmão Alex Leitas? E hoje o dia ainda está com aquela possibilidade de chuva. Nesse momento chuviscando, aquela chuva, aquele chuviscozinho caindo. Nós estamos passando aqui pela rodovia BR-304, fazendo esse trecho que fazemos quase todos os dias, no sentido centro da cidade. E observando aí as condições das nossas rodovias, como estão nesse momento, para orientar você que está saindo de casa, está saindo do seu automóvel, você que já está trafegando no sentido de Salvador ou está seguindo para outra localidade, no sentido contrário, na verdade. Bom, então não há ainda nenhum ponto de congestionamento. Você que segue no sentido contrário, a Salvador, que vai passando aqui por Simancílio, seguindo a direção a BA-093 ou diretamente pela rodovia BR-324. Nesse momento, você pega o acesso completamente livre. Já que vai para a Grande Salvador, já pega uma certa lentidão, viu? Não está ainda congestionado, mas devido ao volume de veículos, e tudo está aumentando a cada minuto que passa, aí já temos algum ponto com uma certa retenção no trânsito, seguindo para a Grande Salvador. As pistas continuam molhadas, bastante encharcadas, escorregadias, propícias a acidentes. Então você, amigo do volante, você, minha querida amiga que está dirigindo, todo cuidado é pouco. Vamos aumentar a atenção para evitar acidentes, principalmente na principal rodovia, a mais movimentada que faz aqui pela cidade de Conselho, que é exatamente a rodovia BR-324. Já a BA-526 também está na mesma pegada, viu? E que vai para a Raul de Freitas, pega já uma certa lentidão nesse momento, vindo para Simancílio, somente o estancamento para BR-324 no viaduto do Cia, é que o trânsito está um pouquinho retido. Quando passa ali a empresa Von, ali em frente a antiga 8ª Delegacia de Polícia, para fazer aquele desvio, aí a coisa faz aquele funil, e o trânsito fica um pouquinho travado na região da BR-324. Estamos já chegando aqui na região central da cidade, ainda um pouquinho deserta nas primeiras horas desta manhã.
é porque o tempo está fechado, viu? Com certeza vamos ter aí mais uma manhã chuvosa aqui na cidade de Simão Filho. Agora um detalhe, meu amigo Alex Filho, apesar das suas chuvas que caíram durante todo o fim de semana aqui na cidade de Simão Filho, não diminuiu o calor, né? Continua ainda um certo calor, a temperatura continua ainda um pouquinho elevada. Não está assim aquele calor como estava antes da chuva, né? Aquele tempo abafado e tal, mas o calor ainda está ainda permanecendo por aqui. Não baixou a temperatura, choveu, mas ainda continua fazendo calor aqui na nossa cidade. Na área policial, daqui a pouquinho estaremos fazendo o levantamento, como é que foi a coisa durante o fim de semana. Aparentemente não tivemos assim aquelas ocorrências para chamar a atenção da nossa equipe de reportagem, né? Tudo indica que tivemos fim de semana algumas ocorrências, sempre acontece. A Polícia Civil sempre registra, principalmente o pessoal do plantão metropolitano, aquele plantão que fica exatamente atentado em flagrante durante a noite e também nos finais de semana. E o pessoal da 22ª Companhia de Defesa da Polícia Militar patrulhando toda a cidade, dando a nossa população aquela melhor sensação de segurança. Na verdade, pelo levantamento que fizemos, pré-levantamento, não encontramos assim muita coisa assim que possa chamar a atenção do nosso público. A gente vai daqui a pouquinho ainda passar nas unidades policiais, também nas unidades de saúde, e trazer informação precisa do tamanho da verdade para deixar você que acompanha o programa Bahia no Ar por dentro de tudo. Estamos já às 6h39, estamos seguindo com a nossa unidade móvel, sempre em busca da notícia, e estaremos também dando vez e voz ao povo. Estamos aqui trabalhando por você, para você, pela sua comunidade. E também pedir socorro também, viu? Caso você tenha aí alguma situação para chamar a atenção das nossas autoridades, Bahia no Ar faz o elo. Você fala diretamente com as nossas autoridades, contando a sua história, contando a sua situação, como está o seu bairro, como está a sua comunidade, como está a sua casa, como está a sua rua. Falta de energia elétrica, esse é o problema. Atenção, dona Coelma, já recebo informação se alguns bairros da cidade de Simão Filho ainda estão. Desde ontem, faltou energia e até agora o serviço não foi restabelecido. Meu Deus, que situação, viu? A pele, por exemplo, faltou. Ontem inteirinho, com essa energia vai chegar no finalzinho da tarde. Santa Luzia também, fiquei sabendo, Aratu. Meu Deus, todo período chuvoso, vem a chuva, contou lá na casa do nosso Jesus Cristo, a luz já está indo embora, viu? Não sei o que é que acontece, na pele principalmente, isso já é uma coisa corriqueira. A chuva aponta na casa do nosso Jesus Cristo, se prepare, prepare logo a velhinha, para não ficar no escuro durante a noite. Sempre a gente fica sem fornecimento de energia elétrica. Bom dia, dona Angélica, está seguindo aí lá do meu amigo Páscoa, daqui a pouquinho tem aquele café da dona Angélica, viu? Hoje estou sabendo que o café vai ser a base de sardinha frita. É isso, dona Angélica, meu amigo Pastores, a galera que faz o transporte chamado Ligeirinho, aí para cima do Espírito e também para o bairro de Guarantão. Daqui a pouquinho, chegando no comando da nossa programação, o destemido da Bahia, Roque Santos, uma voz firme e defesa do povo. O campeão, grande campeão. Lembra, meu amigo Alex Freire, que eu falei a semana passada? Vitória, campeão baiano. Se tiver gravado, pode botar aí. Eu falei, uma vez essa parte, eu conheço um pouquinho de futebol. Eu vi o que Vitória jogou no último domingo, no segundo tempo principalmente. Esse Léo Condé é o super técnico, viu? Não é apenas entregador de camisa, não. Pela leitura, todo o time do Bahia, Rogério Ceni pensou que ia ficar lá atrás, com o regulamento debaixo do braço. Agora foi pra cima. E você, torcedor rubro-negro, não vá pro campo grande, não, viu? Vá na igreja do Bonfim. Agradecer por não ter levado uma goleada na tarde de ontem no estádio da Fonte Nova. Seguindo, meu amigo Alex Freitas. Valeu, meu querido Valfredo Silva, direto e ao vivo da nossa querida cidade industrial. Já volta, hein, trazendo novas informações, as informações do plantão policial e tudo que de fato aconteceu na cidade de Simão Filho. 6h42, faz o seguinte, eu vou rapidinho ao bloco comercial, no retorno a gente segue com o giro da informação na região metropolitana de Salvador. Olha, meus amigos, ainda hoje 3 motocicletas levadas pelos bandidos em nossa querida capital da indústria, um homem que foi assassinado a poucos metros do complexo de delegacias aqui da cidade de Camaçari. Tudo isso e muito mais logo após o bloco comercial. Minutinho só, iremos ali, voltamos já. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos.
Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar. Hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação, melhor pra você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Você pediu e as lojas Planeta obedecerão. O Crédito Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Crédito Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Crédito Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. Não perca o verão costa a costa em Arembepe, na estação de transbordo de 11 a 14 de abril. Desfrute de competições emocionantes de vôlei, futebol, beach tênis e futebol de campo. Além disso, teremos aulão de boxe e capoeira. Aproveite também a feira de economia solidária, clínicas esportivas, espaço kids, tirolesa, escalada, cinema na praça, shows musicais e muito mais. É totalmente gratuito. Realização: Governo da Bahia, CETRE, SUDESB, em parceria com a Unisport. Apoio Conto. A Osab é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @GrupoOsab. Osab, conte com a gente sempre. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial, qualidade e rapidez. Você encontra aqui. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 713-6220869. Direção geral Márcio, o cara da autoescola. Autoescola Radial. Novas vias, centro de bioimagem, novo mercado municipal. Simões Filho tá se transformando. E sabe quem está por trás disso? Lugivaldo, Dona Regina, seu Roque, Bárbara. Eu? Você. É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza. Eu quero é mais, viu? E vai ter. IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade?
Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas, ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar para ele não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. A Rocha Descontão Center Móveis e Eletros é pra arrochar os preços. Compre e divide em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro, cabeceira de casal, colchão de casal, cama de solteiro com auxiliar, armário de cozinha, quatro portas, cozinha três peças, nala, balcão para cooktop cinco bocas, conjunto de mesa com quatro cadeiras, bancada para TV 100% MDF, rack mais painel, painel para TV, sofá de canto, Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas, ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Bahia, bom dia Brasil, bom dia, região metropolitana de Salvador, aqui estamos nós, ao vivo para toda a Bahia, para todo o Brasil, através do programa Bahia no Ar, com o programa Bahia no Ar desta segunda-feira, dia 8, viu gente, 8 de abril, excelente segunda-feira para todos nós, a porta que Deus abre, ninguém fecha, porque Deus está no comando!
Salve, salve, nação rubro-negra! Isso, que emoção, olho vivo! Que festa, olho vivo! O mundo acabou, olho vivo! Ah, deixa eu liberar o grupo, aquele grupo lá que trancamos ontem, pra evitar emoções. É, Tony lhe pega, viu? Alô, lá ele! Alô, doutora Renata, aí em Lauro de Freitas, aquele abraço. Rubro Negra. Alô, meu amigo Gilberto, do Recanto das Árvores, Rubro Negro. Alô, Roberval da Malícia, parabéns. Alô, meu amigo Túnio Martins, parabéns, Rubro Negro. Alô, Vinícius, alô, Chay, alô, Mavi, Rubro Negros. Alô, doutora Andréia Montenegro, Rubro Negra. Alô, Vânia Santana. Alô, Maíra Lima, alô, Vanessa Rodrigues. Jornalistas que ontem comemoraram. Maíra, ontem foi comemoração tripla, comemoração do aniversário, comemoração do título do Vitória e comemoração do Dia do Jornalista. Salve, salve, rubro-negros! Salve, salve, rubro-negras! Aqui, a doutora André botou bom dia, Rock, saudações rubro-negras. Não libera Alex hoje, não. Faz ele cantar o hino do Vitória para nós. Canta aí, é pedido de um ouvinte. Quero ver. Quero dizer o seguinte: só faltam 20 títulos para empatar com o Tricolor de Aço. Só isso, só isso, só isso. O maior campeão do século XXI tá de volta. Sério? É, meu amigo. Ele tá desmotivado, ainda faltam 20 pra empatar com o Tricolor de Aço. Ele nem veio com a camisa hoje. O Bahia era campeão quando Sim. tinha. Quando tinha. O Vitória nem time de futebol era. O Vitória era um baba de amigos. Era time de remo, clube de remo. Não disputava futebol, disputava remo. Tá triste. Nem veio com a camisa do Vitória hoje. A festa foi ontem, é tão normal ganhar o título. Normal. Sério? Pra que andar com a camisa do Vitória? Não, vamos pra frente. Parabéns, nação rubro-negra. Olha, o pior não é nada. Aqui o seu xará Rock Bahia já mandou ele preparar a Heineken. Já preparou. Uma caixa de verde. Eu vim de verde hoje homenageando as verdinhas. Tá bom? Ah, rapaz. Bom dia, Rock. Solta o pitbull enraivado. O qual? Maurício, qualidade é rubro-negro e tá comemorando. Alô, dona Cristina. Aquele abraço. É isso aí. Alô, é Camille de Fernanda. A Fernanda tentou desviá-la. Virou vitória ontem, porque ganhou. Não. Camille sempre já nasceu vitória, né, Camille? Aliás, as duas Camilles. Camille Vitória, irmã de Mari Moraes, que Mari Moraes também é rubro-negra. Jader, tá todo mundo vibrando. Alô, meu amigo Renatex. Alô, Ninha. Ninha. É irmã de Renatex, também Vitória, aniversário antes do dia de ontem. Já falei do meu amigo Roberval da Malícia, gente boa da melhor qualidade. 6h57 na Bahia. Olá, meus amigos, antes do ouvinte, eu gostaria de chamar a atenção. Atenção, viu? Atenção, é por isso que na política você tem que estar atento o tempo todo. Na política, você tem que estar atento o tempo todo. Vejam bem. Essa notícia é uma notícia exclusiva. É uma notícia... Para mim, não me surpreende, não. Para mim, não me surpreende. Daqui a pouquinho, eu vou comentar sobre a pesquisa Atlas do Jornal à Tarde. Agora eu entendi por que tanta demora da Atlas e o Jornal à Tarde divulgarem a pesquisa. Primeiro que a pesquisa vai justamente no sentido que nós estamos divulgando há muito tempo. E aí depois eu quero ver, é fake news, tá vendo aí? O PT encomendou uma pesquisa, todo mundo sabe que o Jornal à Tarde é ligado ao Partido dos Trabalhadores, que eles fazem uma tabelinha, Jornal à Tarde, Governo do Estado, PT,
E eles encomendaram a pesquisa. E daqui a pouquinho vou trazer detalhes aqui. Vou trazer detalhes aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Bota aí mais uma vez o hino do Vitória. Vou, daqui a pouco, viu? De gente? Novo? É emoção. Homenagem ao meu amigo Fabrício do Novo Mix. Bom dia, irmão. Ontem o Vitória foi campeão mundial, segundo o Grupo Seed. Ganhamos do mundo, é verdade, viu, Fabrício? Um abraço pra você, um abraço pra Sheila, um abraço pra todo mundo aí. O mundo acabou, Fabrício! Coisa maravilhosa! E aí, Fabrício, é porque foi arbitragem, é porque a arbitragem reclamou, é porque o sol estava forte, é porque isso, é porque aquilo, é porque comeu sardinha demais, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, né, papai? Agora corta pra mim. Então, eu divulgava aqui, viu, gente, falando um pouco da política. Eu vou comentar daqui a pouco sobre a pesquisa. Foi de hoje aqui, meu amigo Alex? Não, né? Foi de hoje aqui, não. Daqui a pouco eu vou divulgar sobre a pesquisa Atlas e o Jornal à Tarde. Agora eu entendi por que tanta demora do Jornal à Tarde para divulgar. Mas antes, vamos falar sobre fidelidade. Não é fidelidade partidária. Eu não sei, eu sinceramente, viu, senhor Olho Vivo? Para mim não me surpreende. Eu vinha divulgando aqui há muito tempo sobre o senhor Val Estilos. Todo traidor procura desculpa para traição. Todo traidor procura uma desculpa para traição. Pode ter certeza disso. Eu divulguei aqui, Val, para sorte dele, ou nossa, ou dos ouvintes, no dia que Val veio da entrevista, eu não pude me fazer presente, porque eu estava em uma agenda em Lauro de Freitas, em Salvador. Ainda assim, eu pedi que ele fizesse a entrevista com o Alex, mas ele queria fazer a entrevista comigo. Eu estou à sua disposição, viu, Val? A hora que você quiser, o dia que você quiser. Mas está vendo aquilo que eu falei aqui? Olha só o que aconteceu. Todo mundo sabe que sábado, dia 6, foi o último dia para filiação partidária. Ah, por que isso? Por que aquilo? Ó, sábado, dia 6, de acordo com o calendário eleitoral do Tribunal Superior Eleitoral, foi o último dia para filiação partidária. O que é que acontece, meus amigos e minhas amigas? Dia 3 de abril... Todo mundo sabe que Val Estilos está inelegível, né? Apesar de acreditar em chifre na cabeça de galinha, acreditar que vai voltar. Mas tomou pau duas vezes no TSE, Tribunal Superior Eleitoral. Tomou pau em Camaçari, tomou pau do TRE, tomou pau duas vezes no TSE, Tribunal Superior Eleitoral. E todo mundo sabe que ele foi cassado e está inelegível. E aí vamos... Nada contra você, viu, Val? Aqui é notícia, aqui é fato. E contra fatos não existem argumentos. Se você quiser, pode entrar no ar, fique à vontade. Todo mundo sabe que Val está inelegível e foi cassado. E aí, o que é que Val fez? Val chamou uma das aliadas, Francis Salles de Jesus Brito Santos. Val convidou uma aliada para ser candidata a vereadora. Até aí, tudo bem, gente. Ele escolhe quem ele quiser. Aí todo mundo dizia, Val vai subir a colina, Val vai pra isso, vai pra aquilo, vai pra lá, vem pra cá, e vai pra lá, e vai pra cá. Aí o que é que acontece? O que é que acontece, senhoras e senhores do meu Brasil? Dia 3 de abril de 2024. Filiava Francis Salles no União Brasil. União Brasil, partido do prefeito Antônio Elinaldo, presidido do município por Helder Almeida, que tem como pré-candidato a prefeito Flávio Matos. Dia 3, ele filiou, eu tô aqui com a certidão, viu, gente? Eu tive a preocupação de tirar as certidões dos chamados traíras. Tirei, eu tive que tirar dos dois lados, porque tem traíras nos dois lados, pode ter certeza disso. Então, no dia 3, eu tirei essa certidão, estava aqui, situação regular. Francis Salles, candidata de Val, filiada à União Brasil. Vejam só.
Isso no dia 3. Eu recebi do próprio pessoal de Val Estilos foto de Val e foto de Elinaldo e foto de Flávio Matos. No dia 6, dizendo que mesmo inelegível, Val se filiou à União Brasil. Olha a cara de Val na foto. Olha a cara de Val nessa foto. Recebi também da comunicação do União Brasil, do partido, falando, grande aquisição, Val Estilos, filiado à União Brasil. Pronto. E aí, o que é que acontece? Isso dia 6, viu, gente? Aos 45 do segundo tempo. Olha que manobra do dito cujo. Dia 6, aos 45 do segundo tempo. Aí, a gente ontem, rapidamente, ontem foi o dia do Vitória ser campeão, mas a gente comemorou Vitória sendo campeão, mas trabalhando também. Ontem eu fiz visita no Parque Real Serra Verde. Tem que ouvir o povo, olho vivo. E trabalhando também, preparando o programa de hoje, porque hoje tem entrevista com pré-candidato a prefeito. No caso, pré-candidata a prefeita, Marisa Bonfim, de Cibonsílio. E eu tenho que preparar o programa. Não posso fazer o programa só na hora que estou sentado aqui. A gente tem que preparar toda uma logística, toda uma produção. E ontem eu sentado preparando o programa, vou lá também mais uma vez, no site do TSE tirar as certidões. Tirar a minha certidão, por exemplo, verificar como é que estava a minha situação. E aí eu puxei a certidão de Val Estilos. Olha o que consta na certidão de Val Estilos. A Justiça Eleitoral certifica que, consultado o sistema de filiação partidária, filia Walter... Walter de Jesus Araújo, título de eleitor, está com filiação sub judice. Atenção, com filiação sub judice. E o que é filiação sub judice, gente? Porque antigamente, você lembra que dava dupla filiação. Você tinha que se desfiliar de um partido para filiar no outro. Mas agora, com o avanço tecnológico, com o passar dos tempos, a última filiação automaticamente desfilia você da primeira filiação. Não precisa todo aquele processo disso. Automaticamente você se filiou a um partido, você está desfiliado do partido anterior. Mas essa situação de Val Estilos tem uma particularidade. Por que deu dupla filiação? É porque praticamente, na mesma hora, Val Estilos se filiou a dois partidos. Ele estava em reunião com Elinaldo e Flávio Matos, e se deslocou e participou de outra reunião com o pessoal da Colina. Então, questão de segundos, de minutos, ele estava sendo filiado a dois partidos, a União Brasil e ao PSD. Então, hoje, Val Estilos se filiou, atenção, a dois partidos ao mesmo tempo. Quem está dizendo isso não sou eu. Quem diz isso é a certidão do Tribunal Superior Eleitoral, da Justiça Eleitoral. Ele se filiou ao mesmo tempo. Aqui a data da filiação. 6/4/2024, ao PSD. E no mesmo dia, 6/4/2024, à União Brasil. Ou seja, primeiro houve a filiação ao PSD, no mesmo dia, praticamente na mesma hora, no mesmo minuto. E segundo, houve filiação à União Brasil, no mesmo dia, praticamente no mesmo dia, na mesma hora, no mesmo minuto. Aí chocou. No mesmo dia, na mesma hora, no mesmo minuto, praticamente deu dupla filiação. Repito, com o sistema, hoje, do TSE, a última filiação anula a primeira filiação. Mas neste caso de Val, ele se filiou a dois partidos no mesmo dia, na mesma hora. Repito, no mesmo dia, na mesma hora. Hoje, a Justiça Eleitoral fica sem entender. Poxa, eu recebo aqui. Até para proteger o dito cujo, né, olho vivo? Eu recebo aqui, filiação no PSD. Os dados desse cidadão.
no mesmo tempo, receba a filiação do União Brasil. Qual é a situação aqui? Eu não sei se ele, de fato, assinou a filiação no União Brasil. Eu não sei se, de fato, ele assinou a filiação no PSD. No União Brasil, você vê aqui a foto dele com a ficha de filiação. No PSD, o pessoal lá de Caetano, você não vê. Eu não vi as fotos ele na colina. Geralmente a galera faz a festa lá, subindo a colina. No caso de Val, a gente não viu. Então eu não sei como se deu essa filiação. Se foi uma filiação presencial, com todo o rito, com todo a parte burocrática, ou se passou os dados, que tem isso também, né? Entendeu, Olho Vivo? Eu não sei ainda do que se trata. Agora, outra situação de Francis Salles. Não parou por aí, não, senhoras e senhores. Eu falei de Francis Salles, que se filiou à União Brasil dia 3. Eu falei de Val Stilos, que no mesmo dia se filiou, no mesmo dia, no mesmo momento, se filiou a dois partidos. Um ligado a Caetano e outro ligado a Elinaldo, que é o partido de Elinaldo. E agora vem a bomba. Francis Salles, que no dia 3 ele filiou a União Brasil. No dia 6, ou seja, no último dia, ele tira Francis Salles do União Brasil e filia Francis Salles no PSD. Né, Olho Vivo? Filia Francis Salles no PSD. Então tá aí, senhoras e senhores. Tá aí a situação, né, Olho Vivo? Tá aí a situação de Francis Salles, que tá afiliada ao PSD. Tá afiliada aqui, ó. Data da filiação. É, dia 6 de abril de 2024. Francis Salles, olha só como é a situação. Francis Salles era do Republicanos, que era o partido de Val Stilos. Ela se filiou ao Republicanos dia 29/12/2020. 29/12/2020. No dia 3/4/2024, ou seja, 3/4/2024, ela sai do Republicanos. Por que saiu do Republicanos? Porque no dia 3/4/2024, ela se filiou à União Brasil. Automaticamente saiu do Republicanos. Saiu do Republicanos. Pronto. Até aí, eu tô aqui com a certidão de Francis Salles no dia 3, lá no União Brasil. No dia 6, sábado, Val Stilos tira Francis Salles do União Brasil e automaticamente filia no PSD. Das duas hipóteses, uma. Mas eu não acredito. Eu sinceramente, eu não acredito nesse pessoal. Porque esse pessoal é capaz de enxergar chifre na cabeça de galinha. Daqui a pouco podem chegar e dizer: não, isso não aconteceu. Cadê minha assinatura no partido? Aí, sabe o que é que vai caracterizar? Fraude. Porque se alguém filia alguém que não tem autorização em um determinado partido e com o intuito de bagunçar, de burlar a lei eleitoral, caracteriza fraude. Então, das duas hipóteses, uma. O Val Stilos é um traíra sem palavra. Ou o pessoal ligado a Caetano praticou fraude. Fraude eleitoral. Das duas hipóteses, uma, viu, gente? Não tem aqui, não tem meio termo. Eu tô aqui, gente, tá aqui. Eu tenho as certidões em mãos. Porque aqui a Justiça Eleitoral não vai filiar ninguém se o presidente do partido que tem autorização, que tem toda a parte burocrática para fazer a filiação. Por que o PSD filiou Val Stilos e filiou Francis Salles? Que é normal, às vezes, a pessoa filia e diz: ó, tome meus dados aí, daqui a pouco eu passo aí pra assinar a ficha de filiação.
Porque daqui a pouco pode chegar alguém e dizer assim, o Val Chiros pode chegar e dizer assim, não, não assinei não. Eu não autorizei não. Só que conhecendo esse pessoal ligado a Caetano, alguns, se Val Chiros se manifestar assim, é bem capaz do pessoal na outra hora desmascarar como uma gravação de Val. Dizer aqui, ó, eu já sabendo que ninguém vai, ó, quem é que vai aberto? É, olha, eu já sabendo que isso poderia acontecer, tome aqui. Então tá aí, viu, gente? Tá aí a mais nova notícia. A nova notícia a gente trazendo aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. O fato de Val Chiros estar filiado ao PSD e filiado à União Brasil. A filiação está sub judice. Porque no mesmo dia, no mesmo momento. Se, claro e evidentemente que cabe discussão jurídica. Ah, não sei se vale a pena. Não sei se vale a pena. Cabe discussão jurídica. Porque quando você apresentar. Se você for analisar tecnicamente. Não vai ter uma questão de segundos aí, uma posterior à outra. E o que vai prevalecer é isso. Mas, sinceramente, às vezes Deus nos dá livramentos. Eu acho que não vale esse tipo de briga por alguém que não merece. Mas é a vida que segue. Daqui a pouquinho eu trago mais detalhes, porque agora tem alguma informação aí, Alex. Olha, destemido, a informação de um veículo que foi incendiado há poucos minutos. Chamaram a atenção aí do 10º GBM, também Defesa Civil aqui na cidade de Camaçari. Uma caminhonete 4x4 na região do Parque Verde 3, aqui na sede do município. Agora há pouco, as primeiras informações apontam de que um homem teria estacionado este veículo e ateado fogo, fugindo logo em sequência. O veículo ainda em chamas. Chamaram a atenção do 10º GBM, Corpo de Bombeiros na cidade de Camaçari, também da Defesa Civil aqui, nossa querida capital da indústria, destemido. Valeu, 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 valeu! É a maior integração do Rádio da Bahia, integrando toda a região metropolitana de Salvador, dos quatro cantos de toda a Bahia. Olha, gente, outra notícia aqui. O Alex, informe aos nossos convidados que a entrevista a gente deixa de 7h30 a 8h30, com o mesmo tempo de duração para a gente ganhar tempo e ficar mais tranquilo com a nossa entrevistada, que é Marisa Bonfim, pré-candidata à prefeita da cidade de Simoncílio, falando aqui daqui a pouquinho com a gente no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Olha, meus amigos e minhas amigas, eu vou chamar aqui a atenção, tá aqui, ó. O Jornal à Tarde, no dia de hoje, divulgou a pesquisa aqui na cidade de Camaçari, e é importante a gente trazer alguns recortes. Vocês lembram que a todo momento eu dizia, olha, gente, há um empate técnico. O nosso querido Tônio de Jauá ainda fez um questionamento. Ô, Roque, você vem divulgando há muito tempo que há um empate técnico. E que às vezes tem algo estranho aí, porque como é que não muda? Mas é isso, gente. Como a margem da pesquisa é de 4 pontos, de quase todos os institutos, 4 pontos para mais ou para menos, quem há 2 meses atrás, por exemplo, estava a 4 pontos atrás, pode ter crescido 8 pontos. É, olho vivo. E quem há 2 meses atrás estava com 4 pontos na frente, pode ter caído 4 pontos. E ainda assim, olha, vivo, a pesquisa vai estar com um empate técnico. Porque quem estava com 36, por exemplo, pode ter ido para 40. E pode chegar a 44. Quem estava com 40 pode ter caído para 36, 37. Mas isso são números de consumo interno. O Jornal à Tarde, junto com o Instituto Atlas Intel, divulgou uma pesquisa e mais uma vez traz isso, justamente o empate técnico. Pesquisa tá aí, eu vou pedir até o pessoal que também coloque esse recorte aí no nosso site bahianoar.com, mesmo já sabendo, por exemplo, os números que o Jornal à Tarde trazem, os números que eu tenho aqui de outros institutos, são diferentes dos números do Jornal à Tarde.
Mas ainda assim, esses números que eu tenho estão dentro da margem de erro. Estão dentro da margem de erro. Pesquisas de consumo interno, repito. Pesquisa de consumo interno, repito. Por isso, essas outras eu não vou divulgar. A do Jornal da Tarde eu divulgo, porque tem um registro lá no TSE, mas pesquisa de consumo interno consta que Flávio Matos já conseguiu superar Caetano numericamente. Mas eu chamo sua atenção que depois da entrevista de Marisa, eu vou trazer todos os detalhes. Depois da entrevista de Marisa, eu chamo a sua atenção. Atenção, Camaçari, números exclusivos. Depois da entrevista, a entrevista de Marisa. 7:18, eu vou até o intervalo e volto já já. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3.800.000 pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robson Santos. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Sai daqui, mosquito. Sai! Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Choque. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Já segue o perfil das lojas Center Móveis e Eletros no Instagram? Não! Pega agora o celular e abre o aplicativo do Instagram. Busque o perfil oficial da loja, arroba Center Móveis e Eletros. E fique por dentro de todas as nossas ofertas e novidades para não perder a oportunidade de comprar barato. Center Móveis e Eletros. Aqui tem excelente atendimento, o melhor pós-venda da Bahia e entrega e montagem rápida e grátis. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial, qualidade e rapidez você encontra aqui. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 7136220869. Direção Geral Márcio, o cara da autoescola. Autoescola Radial. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Menando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Carimba que é top. Segue o líder. Bahia no ar. Primeiro lugar em audiência na região. Mais de 1.200.000 acessos por mês. Acesse bahianoar.com. Aqui a notícia é nossa. Nossa. Mas a opinião é sua. Sai. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Show. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade?
Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Que a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos. Atos capítulo 3, versículo 19. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados e venham assim os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Chega de tanta ilusão. Igreja do Evangelho de Jesus Cristo, Avenida Sul, número 25, bairro da Piaçaveira, Camaçari. Dê asas à sua imaginação. Vá imprimir Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$ 54,90 por apenas R$ 41,10. Tem capa almofada a partir de R$ 8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso casal só R$ 57,60. Pano de copa a partir de R$ 6,90. Cortina Blackout Infantil Disney de R$ 111,90 por apenas R$ 83,90. Cortinas a partir de R$ 55,10. Tapete Pop só R$ 9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$ 27,90. Travesseiro Comfort Flex de R$ 15,90. Protetor de sofá Libra R$ 89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$ 269,90 por apenas R$ 202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo o seu lar com conforto e qualidade. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos.
Amigos, minhas amigas, 7h27 na Bahia, 7h27 na Bahia, informação precisa do tamanho da verdade, dos quatro cantos de toda a Bahia, dos quatro cantos de toda a região metropolitana de Salvador. Deixa eu dizer aqui ao público, para você que está nos acompanhando, este programa tem uma missão, principalmente neste período eleitoral, de ajudar não só os pré-candidatos, mas também ajudar o eleitor, o ouvinte, a fazer uma avaliação, a saber as propostas, as ideias de todos os pré-candidatos que estão colocados em nossas principais cidades na região metropolitana de Salvador. É evidente que a gente não pode, não tem a condição de colocar todos os pré-candidatos das cidades da região. Então nós escolhemos cidade de Camaçari, a Rádio Sucesso é sede aqui em Camaçari, escolhemos a cidade de Simões Filho, a cidade de Lauro de Freitas e iremos também incluir a cidade de Dias d'Ávila. Essas quatro cidades, esses quatro municípios. E nós escolhemos, colocamos até aqui de 7h, mas queria pedir desculpa à pré-candidata, a professora Marisa Bonfim, que a gente vai começar às 7h30, até 8h30 a entrevista. E durante essa entrevista a gente vai liberar também para o público, liberar para o ouvinte. Eu gostaria de pedir ao ouvinte que fosse cortês com os nossos convidados para que tenha reciprocidade também. E pedir ao ouvinte que seja bem breve na pergunta, pergunta objetiva para que a gente ganhe tempo aqui no decorrer da entrevista com os nossos convidados e as nossas convidadas. Então hoje convidamos Marisa Bonfim. Meio-dia convidamos Antônio Rosalvo, que é de lá, de Lauro de Freitas. Amanhã convidamos o seu Luiz Carlos Caetano. Estão sempre disponibilizando duas datas. E aí o seu Luiz Carlos Caetano, já mandei o convite, já recebeu. Estou esperando ele dar a resposta se quer vir aqui ou não. Só não vai ter depois a questão de dizer, não fui convidado. Tudo isso documentado. E aqui está a professora Marisa Bonfim. Professora, bom dia. Só apertar aí, fica à vontade. Seja bem-vinda, sinta-se em casa. Obrigado por aceitar o nosso convite. Bom dia. Tá ligado aí já. Bom dia. Bom dia, Roque. Bom dia a todos os ouvintes da Bahia no Ar. Gostaria de desejar um bom dia especial a Simões Filho, aos moradores da minha cidade e a todos da família da educação. O que levou a professora Marisa Bonfim a colocar o nome à disposição para disputar as eleições majoritárias em 2024? Roque, em 2008 eu fui candidata a prefeita da minha cidade e eu não me elegi. Quem se elegeu na época foi o ex-prefeito Eduardo Alencar. Mas durante a campanha houve, na igreja do pastor Enoque, eu fui convidada para ir assistir o culto e veio uma pastora de São Paulo e ela profetizou que eu seria prefeita da cidade, mas não naquela época. Fazem 16 anos isso. E ao longo desse percurso, eu perdi a eleição, mas desisti da política, né? Depois fui trabalhar como professora que sou. E durante esses 16 anos houve muitas profecias e eu me recusei a aceitar essas profecias. E as profecias sempre vinham de pessoas evangélicas, pessoas católicas, espíritas, sempre revelando que há uma promessa de Deus que eu seja a prefeita da cidade. Coincidentemente, eu nasci, né? Eu nasci ainda em Água Comprida, depois de uma semana fui registrada em Simões Filho, na cidade de Simões Filho, que era a antiga Água Comprida, e fui registrada na Semana da Emancipação, né? E foi um período em que os meus pais participaram da luta pela emancipação da cidade. Talvez esse vínculo, né? Minha mãe grávida, presenciando todo aquele movimento da gente ser livre, ser emancipado, talvez eu tenha recebido esses fluidos, né? E ao longo da minha vida, eu
sempre trabalhei pela minha cidade. Sempre. Eu me formei com 18 anos como professora. Eu lecionei no anexo do Padre Luiz Palmeira. Eu estudei no município. Eu fui da Escola Clarice Ferreira, né, porque eu sempre morei ali na Praça da Bandeira, hoje Praça Noemi Meireles. Eu estudei no Padre Luiz Palmeira, sempre estudei escola pública. Me preparei ao longo desses anos para dar o meu melhor pela minha cidade e para influenciar também pessoas que venham dar o seu melhor pela cidade. E me formei na Universidade Católica em Geografia, depois me pós-graduei em Geografia Humana, estudei no Senai, fiz eletrônica no Senai, depois fiz uma especialização em eletromedicina, fiz vários cursos, não é? Formei em engenharia civil com 50 anos de idade, e aqui eu deixo o meu exemplo para que as pessoas nunca percam a esperança de estudar, de aprimorar seu conhecimento, de crescer, de vencer, de querer o melhor para si e para o outro, né? E nessa caminhada de estudo, de trabalho, né? E com essa profecia, eu resolvi, não, eu obedeci ao chamado do meu Senhor Deus. Eu obedeci porque eu assisti no seu programa, você disse, quando Deus abre uma porta, ninguém fecha. E lá está em Isaías 43:13. Agindo Deus, quem impedirá? Eu relutei por 16 anos. Eu recebi todas as profecias, mas eu não aceitava enquanto Deus não falasse comigo pessoalmente. E você sabe que Ele fala através do Espírito Santo conosco. E Ele falou comigo. É você, filha, que eu escolhi. Eu te quero como prefeita de Simões Filho. Porque enquanto Deus não falou diretamente comigo, todas as profecias que eu recebi, eu dizia, Deus me livre, eu não quero saber. Inclusive, o nosso prefeito sabe, porque eu contei todas as profecias a ele, e ele disse, vamos orar, Marisa. Diante do que você me colocou, vamos orar. Então, foi uma decisão difícil para mim, enquanto Deus não falou comigo. Mas a partir do momento que Deus falou comigo, eu disse, eis-me aqui, Senhor. E por isso eu estou aqui, para dizer que nós devemos obedecer, porque o Deus que eu sirvo, o Deus de Israel, quando Ele promete, Ele cumpre. E a prova é que Ele abre portas. Foi tudo tão facilitado para essa candidatura que chega a ser, essa pré-candidatura que chega a ser surpreendente. Porque até o dia 19 de fevereiro, eu não era pré-candidata, porque eu não tinha confirmação do meu Senhor. E quando eu tive a confirmação, eu disse, eis-me aqui, Senhor. E é por isso que nós estamos aqui, para dizer ao povo de Simões Filho, que nós estamos pré-candidata para representar a cidade, para fazer o melhor pela cidade. E assim, Roque, eu tenho um legado de 43 anos na educação do município. Sempre dando o melhor, dando sempre a oportunidade às pessoas de crescer, buscando sempre parceiros, buscando sempre inovações, com a mentalidade de modernizar a cidade, de fazer o que é melhor para a cidade, para que as pessoas tenham melhor qualidade de vida. E nesse propósito, eu coloco a minha pré-candidatura hoje para o povo de Simões Filho avaliar. Eu sei que eu já fui aprovada por diversas vezes na educação, porque fui secretária de educação por um longo período, né? Trabalhamos muito, recebemos título a nível nacional e internacional. Eu lembro que em uma certa época eu fui secretária, nosso município foi o primeiro do Brasil a receber o título de ter conseguido colocar toda criança na escola. Foi a primeira vez que o município recebeu um ministro da educação, porque nós despontamos dos mais de 5 mil municípios do Brasil como que conseguiu colocar toda criança na escola. E agora, nesse meu segundo retorno, nós criamos também um Busca Ativa, nós íamos buscar os alunos dentro de casa, porque eu entendo que a educação é quem pode transformar
a educação com Jesus é quem pode transformar as pessoas a terem um mundo melhor e a construir e a edificar uma vida para a eternidade. E é por isso que eu faço a educação com amor, é por isso que eu estou aqui me colocando para o povo de Simões Filho como pré-candidata, porque eu já passei pela prova de que fui testada na educação, sei que fui aprovada pelos indicadores e sei que nós vamos poder fazer muito, muito mais por nossa cidade. Ô, professora Marisa Bonfim, o que eu vou perguntar aqui não tem cunho religioso, não tem como objetivo macular a religião de ninguém. Talvez eu não tenha seu conhecimento bíblico, mas a senhora falou aí que Deus lhe garantiu que a senhora será prefeita. Nem candidata, será prefeita, né? Então acredita nessa revelação que a senhora teve. Até o mês passado a senhora fazia parte do grupo de Dinha. Dinha também disse neste microfone, já disse diversas vezes, que Deus escolheu, deu para Deus ser o candidato. Me explique aí, até no ponto de vista religioso, será que o Deus que ele revelou para a senhora que a senhora será prefeita é o mesmo Deus de Dinha, o Deus de Dinha que revelou que é Deus, é o mesmo seu ou existem deuses diferentes? Olha, o Deus que eu sirvo é o Deus vivo. É o Deus que me colocou aqui, é que está me dando força, sabedoria e está me protegendo. E é aquele Deus que nos protege todos os dias. Aquele que lhe protege, que dá o seu fôlego de vida. Eu não duvido que o prefeito tenha recebido ou tenha alguma mensagem de que ele escolheu o candidato que ele tenha. O que eu posso garantir e o que eu disse a ele é que Deus move o coração das pessoas quando é a vontade dele. E nós vamos ver isso nas urnas. Qual é o Deus verdadeiro que está garantindo quem será a pré-candidata e a candidata a prefeita de Simões Filho? Tem Deus mentiroso? Sim. Tantas pessoas servem a tantos deuses e botam o nome de Deus. E pode ter algum mentiroso entre o seu e o Didinha? Eu não posso definir aqui se existe um mentiroso. Eu só posso dizer que o meu Deus é o meu Deus, é o meu Deus, é o Deus verdadeiro. Porque eu estou fundamentada na palavra dele. E a palavra do Senhor traz vitória. E eu sinto isso pelo mover do coração das pessoas. Que muitas, embora não possam se manifestar claramente e abertamente, elas mandam mensagem, elas dizem, estou com a senhora. Simões Filho precisa de uma mulher que zele, que cuide, que tenha novas ideias, que venha modernizar essa cidade. Nós não queremos mais a Simões Filho da reconstrução, Roque. Nós estamos vivendo há mais de 20 anos só reconstruindo o que Simões Filho tem. Nós precisamos dar um salto para o futuro. Nós só podemos dar esse salto com muitos investimentos na educação, com modernização na saúde, com oportunidade para os jovens. A minha grande preocupação em ser pré-candidata e estar à frente desse projeto é a nossa juventude, Roque. A juventude precisa de oportunidade, é preciso a gente buscar inovações, modernização no serviço público para oportunizar as pessoas. As pessoas precisam ter uma melhor qualidade de vida. É possível fazer? É. Com diagnóstico, com planejamento, com seriedade, com transparência dos recursos, com pessoas comprometidas, com pessoas da comunidade. Existem muitas pessoas com muitos talentos, existem pessoas que têm compromisso com a causa pública, que essas pessoas estão trabalhando, mas existem muitas outras. E nós precisamos, a sociedade de Simões Filho precisa entender que foi feito muito, foi. Cada prefeito que passou ali deu a sua contribuição. Berlindo deu, Eduardo Alencar deu, Edson Almeida deu a sua contribuição, o Dinha deu uma grande contribuição, mas é preciso que a gente avance muito mais. E eu me coloco à disposição da sociedade. Quem foi melhor para a senhora, Dinha, Eduardo ou Alencar? Olha, Dinha, Edson ou Alencar? Olha, a população, ela tem revelado isso com os resultados das urnas, não é? Então, se, por exemplo, duas vezes Eduardo foi aprovado nas urnas, é porque ele foi um bom prefeito. Se Edson também foi duas vezes, é porque foi um bom prefeito. E se Dinha também foi aprovado duas vezes, foi um bom prefeito. Mas eu estou falando de gestão.
Olha, se você falar de gestão, de quem foi melhor dos três? Se você falar de gestão da construção, não resta dúvida que o Eduardo Alencar foi quem mais construiu. Se você falar de relacionamento, foi Irmãozinho. E se você falar de recuperação da sociedade, foi o prefeito Dinha. Foi o prefeito que recuperou mais a cidade. Trazendo tudo isso, no seu ponto de vista, é melhor recuperar com Dinha, gestão com reconstrução com Eduardo ou de relacionamento com Edson? Não, é melhor seguir construindo com a engenheira Marisa, que tem projetos bons para construção e inovações da nossa cidade. Nós precisamos resgatar não só, mas não só renovar, mas construir algo novo. A população anseia por coisas novas, por projetos novos na cidade. Por exemplo, se eu for falar quem mais construiu escola, o prefeito Eduardo Alencar construiu mais escolas no município. Não resta dúvida que o prefeito Dinha construiu uma escola e que, por sinal, foi construída com recurso do governo federal. Mas se você falar quem recuperou o estádio, quem recuperou... Eles tiveram a sua participação, mas eu não quero falar deles. Eu quero falar que eu, a Pro Marisa, está chegando na cidade para mostrar à população de Simões Filho que o que nós temos é pouco. Nós podemos avançar muito, muito mais. Aí você diz assim, mas como é que você vai poder avançar mais, muito mais? Nós podemos avançar como nós fizemos na educação. Nós ampliamos os recursos da educação, porque nós buscamos parceiros com o governo estadual, com o governo federal. Nós somos buscar as inovações de novos projetos. E é isso que a cidade precisa. A cidade de Simões Filho, eu fui comparar com alguns dados, por exemplo, da saúde com Camaçari, está muito abaixo. Né? Eu, por exemplo, eu peguei essa Secretaria de Educação com um ranking lá embaixo. E em 3 anos e 7 meses que eu fiquei à frente da pasta, nós ultrapassamos 226 municípios no ranking estadual. Isso é um trabalho de equipe maravilhoso. Você ficou quanto tempo? 3 anos e 7 meses. Três anos e sete meses à frente da pasta. Não é? Por exemplo, se você olhar os indicadores da saúde de Simões Filho hoje, está muito abaixo. Nós precisamos melhorar. Dos 417 municípios, Simões Filho está num ranking de abaixo de 300 e pouco, quase lá embaixo. Pelo que a senhora coloca, na gestão de Diógenes Tolentino, só funcionava a educação porque era a senhora? Não, eu digo que é um trabalho de equipe de pessoas boas, né? Mas assim, eu não estou analisando do ponto de vista emocional, até porque eu tenho um carinho especial pelo prefeito Dinha, pela deputada. Não se trata disso, se trata de dados, se trata de estatística, de indicadores, de resultados. Foi feito muito na saúde? Fez. Foi feito muito na educação? Feito. Mas o que eu quero dizer aqui é que a gente pode fazer muito mais. Eu não estou desmerecendo ninguém, eu reconheço todo o esforço do prefeito, dos ex-prefeitos, de toda a Câmara de Vereadores, que eu mando aqui um abraço a todos os vereadores da Câmara Municipal. Eu sempre tive uma boa relação com todos eles. Me permita, professora, deixa eu voltar à revelação. Quando foi que a senhora teve a primeira revelação que a senhora seria prefeita? Olha, eu saí... 2008, né? A primeira revelação não fui eu que tive. Eu recebi a primeira revelação em 2008. E a última? Recebi uma em Candeias, numa igreja, União em Cristo em Candeias, de uma bispa que veio do Rio de Janeiro, pegou na minha mão, aqui está a próxima prefeita de Simões Filho. E a última, que a senhora teve a certeza que teria que ser candidata para ser a prefeita? A última que eu recebi foi de um pastor que chegou dois dias saindo da secretaria. Ele chegou e disse, a senhora não me conhece, eu vim trazer aqui uma revelação que o senhor mandou dizer à senhora e ao prefeito que quem está dirigindo o carro é o prefeito, mas ele tem que passar a direção do carro para a senhora. Ele quer a senhora como prefeita. Declarou o nome dele. Então a senhora, pelo que a senhora está dizendo, a senhora seria... candidata, hoje pré-candidata, de qualquer jeito, independente da escolha. Não foi porque Dinha escolheu Del. Não existe qualquer escolha. Eu sou candidata, sou pré-candidata a prefeita pelo Partido dos Republicanos, o Partido do 10,
Né? Eu fui convidada. Não, quando eu falo de qualquer jeito, deixa eu reformular a pergunta. Sim. Ou seja, a sua pré-candidatura, ela veio, não é porque Dinho escolheu Del. Se fosse Eri, se fosse qualquer outro nome, a senhora seria ainda assim pré-candidata. Eu vou voltar. Eu recebi diversas revelações, diversas. Inclusive de um pastor que veio de Brasília, na igreja do pastor Ismael. E até este momento, de todas as revelações, eu não aceitava enquanto Deus não falasse comigo ou me desse um sinal. É isso que eu quero que você entenda. Eu não só ouvi das pessoas, Deus me deu um sinal. Assim como eu fui para ser secretária de educação, ele me ordenou e me deu o sinal, assim foi na candidatura. Então, assim, podia ser qualquer nome apresentado pelo prefeito, não me importa quem sejam os candidatos. Eu sou a candidata escolhida por Deus e é por isso que eu estou. Inclusive, meu esposo, o vereador Jacques Bonfim, ele não queria ouvir falar essa possibilidade de eu ser candidata. Toda vez que alguém entregava uma profecia, teve uma pastora que entregou na frente dele a profecia, ela disse, eu tive 3 revelações, o meu esposo, que é pastor, teve uma, e a senhora vai ser a prefeita da cidade. Meu esposo disse, não acredite, não fique ouvindo essas pessoas. Ele endurecia o coração dele. Ele não queria saber, ele ficou um dia sem falar comigo por causa disso. E eu fui ao joelho e disse, Senhor, se é da tua vontade, mova o coração do meu esposo. Ele não quer e eu não vou brigar com meu esposo, Senhor. O Senhor tem que... Deus é quem move o coração das pessoas. Eu vou lhe dizer uma coisa. Deus é quem move o coração. E eu sei que Deus já está movendo o seu coração. Vou lhe dizer uma coisa. Para entender que essa candidatura não é do homem, é de Deus. Mas todas são, eu acho. Deixa eu lhe falar uma coisa. Se eu fosse hoje um pré-candidato em Simões Filho, não queria a senhora como vice, não. Porque se a senhora tem tanta convicção, corre até um risco de a senhora for vice. A senhora sabe que vai ter essa dificuldade de ser vice de alguém, né? Não, eu não. Deus não colocou o meu nome para ser vice. E nem estou apresentando o meu nome para vice de ninguém. Eu aceito que qualquer candidato que queira ser meu vice, eu aceito e o grupo político vai avaliar. Mas eu sou candidata. A senhora descarta hoje qualquer possibilidade de composição? Olha, nem política. A política, o diálogo e o convencimento é a arma da política. Eu não digo que nunca não na minha vida, mas eu sempre vou fazer o que eu faço. Eu vou orar e pedir ao Espírito Santo que direcione o que eu devo fazer. Agora, eu sou candidata e eu aceito qualquer pessoa que queira ser meu vice. Até porque, assim, ó, agindo Deus, quem impedirá? Ninguém vai impedir a minha candidatura. Porque Deus está no controle dessa candidatura. Foi assim que você abriu o seu programa. Deus é quem está no controle desse projeto político para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Porque quando eu vou nos bairros, quando eu vou nos distritos, eu saio entristecida com os cenários que eu vejo das pessoas sem perspectiva de melhoria. Eu saio observando como eu chegava e observava muitas crianças sem estar em sala de aula. E em apenas 3 anos e 7 meses, nós conseguimos colocar 4.078 crianças na escola o dia todo. Então, o que eu quero levar a população de Simões Filho é que eles não percam a esperança de que você pode ter uma qualidade de vida melhor. Porque Deus nos fez, Roque, iguais. Você não pode ser só o patrão e eu posso ser só a empregada. Você não pode ser só o candidato e eu posso ser só aquela que vai lhe eleger. Não, o direito é de todos, a oportunidade é de todos. Todos nós somos livres, Roque. Todos nós podemos ser votados e podemos votar, entende? O direito são de todos. Você hoje é jornalista, pré-candidato a vereador. Eu sei que você vai fazer um grande trabalho por Camaçari, vai fazer boas indicações na Câmara, mas você vai se limitar só a ser o jornalista? Não. Deus dá o talento, ele dá o potencial às pessoas e nós precisamos entender que nós temos a capacidade dada por ele de avançar, de ir em frente, de seguir em frente. Então, a nossa candidatura a pré
prefeita de Simões Filho, é para que as pessoas entendam, olha, você que está aí me ouvindo, você pode ter oportunidade. Eu me lembro quantas e quantas vezes, ao longo dos meus 43 anos no magistério, quantas pessoas eu incentivei, vá estudar, vá crescer, saia de onde você está, você é capaz, você pode, é só você ter a oportunidade. Milhares de pessoas, dezenas, centenas, nem sei quantas milhares de pessoas hoje me agradecem, estão em outro patamar de vida, estão felizes, porque Deus nos criou para isso, para sermos livres e felizes. Nós não temos, ninguém tem dono aqui nessa terra, ninguém é dono de ninguém. Eu sou livre, você é livre, eu posso fazer as minhas escolhas. Agora, eu só faço as escolhas certas se eu estiver direcionada pelo Espírito Santo, se eu estiver direcionada por Deus. Aí eu faço as escolhas certas. Eu vou liberar o telefone para o ouvinte daqui a pouquinho. A senhora se incomoda, porque assim, durante muito tempo na base de Dinha, as pessoas diziam, Jackson vai pular, Marisa vai pular, porque já pulou com o Eduardo. A senhora se incomoda quando as pessoas dizem que a senhora foi ingrata com o prefeito Diógenes Tolentino, já que a senhora exercia um cargo de alta confiança, uma secretaria empoderada, que diziam, inclusive, que a secretaria era uma prefeitura à parte. Roque, tudo que eu estou falando com você aqui foi acordado com o prefeito. Ele tem conhecimento de tudo. Eu conversei com a deputada, com ele. Pedi que ele se colocasse no meu lugar. Eu não pulei para lugar nenhum. Eu sou apenas pré-candidata a prefeito. É um direito que me assiste. Eu não só tenho que votar em quem o prefeito quer. Eu posso ser candidata. Qualquer pessoa da cidade pode ser candidata à prefeitura de Simões Filho. E por que não? Não existe pular, existe um projeto, não é? De uma promessa e que eu estou cumprindo. E não existe pular nem não pular. Eu tenho uma boa relação com o prefeito, com a deputada, com o grupo. Também tenho uma boa relação com o grupo dos ex-prefeitos. Porque eu entendo que a política, a gente tem que apresentar os nossos planos de governo. Nós temos que mostrar o nosso legado. E a comunidade deve nos conhecer para fazer o julgamento, para saber se nós seremos aprovados ou não. Agora, eu não posso ficar vinculada a nenhum grupo político, porque alguém vai achar que eu deveria ficar ou não deveria. O que é bom para mim e para a sociedade simonsfilense já foi estabelecido por Deus. Então, é isso que eu estou caminhando, na busca desse projeto, entende? Não existe pular ou não pular, porque assim, ó, o prefeito, ele pode ter as escolhas dele, eu posso ter as minhas, você pode ter as suas aqui em Camaçari, cada um pode fazer as suas escolhas. Não existe traição, existe um respeito. Ele respeitou a minha posição, eu respeitei a dele. Eu acho que o candidato dele não me representará bem na cidade. Por que não representa bem o seu ponto de vista? Eu não represento porque o meu projeto... Porque assim, ó, eu tenho um legado, eu tenho uma vida, um trabalho. Todo mundo me conhece, Simão Filho. Quantos anos eu venho trabalhando pela minha cidade? Quantas jovens estão sendo atendidas? Quantas crianças? Como os pais de família acreditam? Olha, Roque, quando o prefeito Dia me convidou para votar para ser secretária do governo dele, muitos pais disseram, agora a educação do município vai para frente com a professora Marisa, porque eu sou uma pessoa séria, eu aplico com transparência os recursos e eu tenho projetos para melhorar a qualidade de vida das pessoas, principalmente dos jovens. E você que tem filho, que me conhece, você que é pai, que é mãe de Simões Filho, você sabe o quanto eu trabalhei para que seu filho hoje possa estar formado, possa estar bem estruturado na vida. E é com esse objetivo que eu quero trabalhar não só para as crianças e os jovens, mas para toda a sociedade, para o idoso, para o desempregado, para o feirante, para aquele que está lá ó, sem perspectiva nenhuma, aquele que está lá precisando de um atendimento na saúde, aquele que está precisando de segurança, aquele que está andando na lama. É para essas pessoas que eu quero trabalhar, entende? Agora, para isso, a gente precisa ter, né, história, e eu tenho,
Nasci, me criei, moro. Para quem não sabe, eu moro no Vivaz 2, Rua A, Casa 18. Também tenho uma casa no Cia 2, que eu vivi muitos anos com o meu marido. Sempre estive a serviço da comunidade de Simões Filho. Sempre fui buscar projetos, sempre fui buscar parceiros para melhorar sempre a qualidade de vida. Então, é nessa perspectiva que eu quero ser, eu sou a candidata a prefeita. E essa pré-candidatura irá me facilitar aí a partir de hoje, que já que o partido me convidou e eu aceitei para ser candidata, o Partido dos Republicanos, do pastor, do Bispo Marinho, então, já que já estou nesse partido, fui convidada, temos outros partidos que nos apoiam, a partir de hoje eu estarei, Roque. Como é que ficou a situação de Jomar? Nas comunidades. Né? Ouvindo as comunidades, para a gente elaborar juntos um plano de governo que venha atender os anseios da população. A senhora derrubou a pré-candidatura de Jomar para aqui? Não, para aqui é um homem respeitado, um empresário de grande valor, que eu tenho um carinho imenso. Não existe derrubei candidatura de ninguém. Eu fui convidada pelo Bispo Marinho, um bispo para o qual eu deixo aqui um grande abraço, um deputado de 4 mandatos, uma pessoa inteligente, que professa a mesma fé que eu, a crer no mesmo Deus vivo que eu creio, no Deus de Israel. E nós, quando convidada por ele, aceitei o convite, porque o Republicano é um partido respeitado a nível nacionalmente, né? Sempre teve uma grande votação na cidade, e eu me senti honrada pelo convite, aceitei. Né? Fiz a minha filiação. Mando aqui um abraço para o vereador do meu partido, o vereador Arnoldo. Mando um abraço aqui para o meu presidente do partido, Elias, e ao Bispo Marinho, que me acolheu. E o Jomar para aqui, ele sabe que nós vamos trabalhar juntos. Vai ter prévia entre a senhora e Jomar, ou já está definido que a senhora é a única pré-candidata do partido? O Bispo Marinho, ele me apresentou como a pré-candidata do 10. A única? Ele me apresentou como a pré-candidata do 10. Fez a ficha de filiação, mandou tirar fotos e ele vai fazer o ato público mostrando que eu sou a candidata do Republicano. Há quem diga que há um acordo do Republicanos com o PSD em Simões Filho para ter uma dobradinha aí. E aí eu não sei quem vai ser o candidato a prefeito ou candidata a prefeita lá na frente, quem vai ser o vice. Há esse acordo, há um entendimento de uma composição lá na frente, quem estiver melhor? Olha, eu não descarto em política nada. Em política tudo é possível. Agora, eu só posso reforçar aqui que eu sou pré-candidata a prefeita. Quem quiser vir, pode ser de PSB, pode ser da União Brasil, pode ser de qualquer partido. Eu sou a pré-candidata a prefeita de Simões Filho e aceito qualquer um desses grupos políticos que venham querer compor, sendo a pró-Marisa que chegou para ser a pré-candidata a prefeita de Simões Filho. Aí eu aceito. Seu esposo Jackson tem 4 mandatos, né, Jackson? 4? Tá no 4º mandato. Qual o rótulo que a senhora daria a alguém, o braço direito dele, se aos 45 do segundo tempo falasse assim, ó, vou sair candidato a vereador e não apoiasse ele? Ou se fosse a mesma coisa acontecendo com a senhora achava normal? Depende, Roque, depende de como vem. Se vier de Deus, pode ser nos 49, 999 até nos 50. Quando Deus fala, homem nenhum deve desobedecer. E meu esposo foi o vereador até hoje mais votado da cidade. O senador Otto Alencar chamava ele de Jackson Five, porque a votação dele dava para eleger 5 vereadores. Ele teve 3.312 votos na história da cidade de Simões Filho até hoje. Nenhum vereador bateu esse recorde. E, para mim, aceitar essa pré-candidatura foi difícil. E para Jackson, eu acho, Roque, que foi mais difícil ainda, porque ele tinha 4 mandatos. Ele não queria que eu me envolvesse em política de jeito nenhum, mas Deus usou também pessoas para tocar no coração de Jacques e para falar a Jacques. Um deles foi um pastor que disse, Jacques, o eu sou, você sabe o que é o eu sou, Jacques, o eu sou, Jacques disse, eu sei, é Deus. O eu sou mandou lhe dizer que ele está com sua esposa e que você também esteja. A outra pastora disse a Jacques,
Deus mandou lhe dizer ao Senhor, que diga à professora Marisa que ela descanse, porque essa peleja não é dela, é do Pai, é dele. Então, depois que Jacques recebeu essas profecias, ele, o coração dele foi tocado. E para ele foi mais difícil do que para mim, do que para qualquer político da cidade de Simões Filho, porque ele tinha 4 mandatos e ele estava em ascensão para ser, como ele já chegou a ser até, candidato a deputado estadual, só não se elegeu por causa de 1000 votos. Então, assim, para Jacques foi mais difícil, mas ele é temente a Deus como eu. Ele é servo do Senhor como eu sou. E nós obedecemos ao Criador. O que ele mandar, nós fazemos, Roque. De hoje a 6 meses, a eleição vai acontecer do dia 6 de outubro deste ano. Então, de hoje a 6 meses, nós já saberemos quem são os vereadores, prefeitos. Se essas revelações não forem concretizadas, sua crença diminui? Não vou dizer em Deus, mas nessas pessoas não que revelaram. Existe, não existe essa possibilidade. Eu estou na fé de Abraão. O Deus que fala, ele cumpre. Ele não é homem de mentira. E o que ele diz se cumpre. Ele tem poder para tudo, Roque. Ele é onisciente, onipresente, onipotente. Só ele pode. A decisão não é do homem, é de Deus. E é por isso que eu estou nessa fé. A fé de Abraão. A fé que nós somos vitoriosos em nome de Jesus. Eu sei que a decisão não é do homem, é de Deus, mas no dia da eleição, os homens e as mulheres vão votar, mesmo Deus estando presente em todo momento. Mas no dia da eleição, os homens e as mulheres estarão lá votando. Roque, e quem move o coração das pessoas é Deus. É Deus, Roque. Não duvide nunca eu dele. Não duvido, não. Não duvide, Roque. Ele, olha, eu sei que ele já moveu o seu coração em favor da nossa candidatura, pelo seu sorriso e o seu olhar para mim. Não, eu tô rindo. E você sabe que nós vamos precisar muito de que você passe as informações que você passe verdadeiras. Porque, ó, existe o Deus da mentira e o Deus da verdade. O Deus da verdade é o que eu me proponho, é o que eu sigo. Então, nós queremos que você... Eu sou hoje pré-candidata. E a vontade de Deus é que eu seja a prefeita. E você irá, neste estúdio aqui, divulgar muitas ações positivas em favor do povo de Simões Filho. Porque o que nós queremos é a verdade. Inclusive, é uma cultura que nós precisamos implantar na nossa vida e na vida das pessoas. A verdade. É verdade. A verdade. A comunicação que faz a verdade. Que relata fatos verdadeiros. Sem fake news. Tem, né? Fake news aí? Tem fake news. Tem. Eu só estou preocupado e... O Alex, o ouvinte que mandar mensagem, peça a ele para ele botar assim a pergunta. Porque às vezes pode ter outros áudios e a gente não está... a gente não sabe, não tem como ouvir antes. Então, por gentileza, viu, ouvinte, pergunta bem objetiva e bote assim, ó, pergunta, porque aí eu já vou saber. Eu só tô preocupado, juro, e o sorriso foi de preocupação, de tensão mesmo. Só tô preocupado porque, assim, historicamente, a polícia, por exemplo, era de alta confiança. Mas, infelizmente, com algumas atitudes de alguns policiais, a polícia foi caindo no descrédito, mesmo eu fortalecendo ainda a instituição polícia, seja ela militar, civil ou federal. Com o passar do tempo, o judiciário tinha um respeito enorme, mas em decorrência da ação de alguns ministros, de alguns desembargadores, juízes, o nosso judiciário foi caindo no descrédito. E durante muito tempo, a religião... E aqui eu não vou dizer religião A, B, C ou D. A religião tinha e tem um grande peso. Mas com o passar do tempo também, com essa mistura da política com a religião, mesmo sabendo que Deus está presente em todos os momentos e em tudo, a religião vai caindo também em um certo descrédito. E aí eu fico preocupado, porque Dinha vem aqui, meu amigo Diógenes Tolentino, prefeito de Simões Filho, fala que Deus direcionou e que Del é o candidato e que vai ser o prefeito. A senhora vem a mesma coisa. E os dois congregavam juntos, andavam juntos politicamente. E aí eu fico sem entender. Eu fico confuso. E eu que sou o apresentador, estou confuso. Imagine um ouvinte simples que está do outro lado. Só uma colocação, entendeu, Pro? Ela tem uma passagem, João 10:10, que o pai da mentira é Satanás. Então, assim, eu não estou duvidando da palavra de ninguém. E também já expliquei
por que que eu sou pré-candidata. Com relação ao outro candidato, ele mesmo pode vir aqui explicar. Eu posso aqui trazer para você dezenas de profecias com nome, com igreja, com pessoas que ouviram, com tudo. Eu não estou inventando e nem criando nada. O prefeito tem conhecimento de tudo isso. Agora, eu quero aproveitar, Rô, que o seu precioso tempo aqui, que está aqui na sua rádio, está aqui diante da sua pessoa, que eu admiro, que eu gosto. Aprendi a gostar por causa de Vânia. Eu quero mandar um abraço para minha amiga Vânia. Faz excelente trabalho. E eu quero aproveitar esse tempo para dizer que essa é uma oportunidade que você está me dando para eu falar à população de Simões Filho que não percam a esperança em nenhum desses setores que vocês estão. Se existe mentiroso na religião, na política, no judiciário, onde quer que seja, creio que a Promarisa está aqui porque quer a verdade dos fatos. As verdades estão aqui, claras, estabelecidas, não é? E a verdade vocês vão perceber, já perceberam ao longo desse período que eu estive à frente da educação, como a gente pode pegar os recursos e trabalhar de forma séria e aplicar de forma correta. Roque, quando eu cheguei na Secretaria de Educação, eu encontrei 86 mil em caixa, não tinha dinheiro para pagar a folha. Eu saí, deixei quase 25 milhões. E durante 3 anos e 7 meses, os professores não tiveram greve, que por sinal estão em greve, estão paralisados, né? Não tiveram greve durante esse período, eu agradeço. Por quê? Porque houve diálogo, houve o entendimento, houve aumento de salário, houve mudança de nível para os professores, mais de 200 professores mudaram de nível, houve a gratificação de incentivo foi dada, professores tiveram o seu piso nacional reconhecido. Nós tínhamos mais de 200 professores reda em casa, porque, Roque, quando eu assumi a pasta da educação, Simões Filho era o único município que ainda não tinha começado o ano letivo. E sabe quando foi que foi? Eu assumi em julho e nós conseguimos começar o ano letivo com o ensino remoto em agosto. Em agosto. Porque nós fizemos uma campanha de mobilização com todos os atores da educação, com sindicato, professores, saúde, todos os elementos. Colocamos a educação para funcionar com muita dificuldade. Nós chamamos os 200 e poucos professores reda. Hoje nós temos 347 professores reda no município. Nós chamamos todos eles. Ampliamos a jornada de trabalho. Implantamos a educação integral, que é o carro-chefe desde a época que eu fui secretária, que, por sinal, eu já implantava no município a educação integral, porque nós vamos realizar um desejo, um sonho que Deus irá me conceder fazer, é a gente poder colocar toda criança na escola em tempo integral. E começar 8 da manhã e sair 5 da tarde. Incentivar os jovens a estudar. Botar o projeto de indicação do vereador Jackson Bonfim, que foi aprovado por toda a Câmara, de que o jovem do noturno, assim como o governo do Estado está fazendo, e que o Bruno Reis está fazendo, outras prefeituras, incentivar com a bolsa de incentivos, alunos da EJA recebeu, hoje eles recebem R$200, precisa que essa indicação do vereador seja homologada pela prefeitura, para que esses alunos tenham incentivo, tenham uma bolsa, para que eles estudem. Nós só podemos melhorar a qualidade de vida de qualquer pessoa se ela entender que ela precisa estudar. Porque quem tem conhecimento, Roque, tem sobrevivência. Ele sobrevive bem. A pessoa que tem conhecimento sobrevive bem em qualquer lugar, em qualquer país, em qualquer ambiente. E é por isso que eu sou a defensora número um da educação daquele município. Faço por amor, faço por acreditar na transformação do ser humano, pela palavra e pela educação. Vamos entendi? Colocar o ouvinte na ponta da linha? Coloca esse fonezinho aí na secretária, Fernanda, por favor. Vamos colocar o ouvinte na ponta da linha. Ouvinte ligando e participando. Alô, bom dia. Solta aí, Alex. Tá vazando aí, viu? Fala aí, solte aí, Alex. Bom dia, Roque. Tá alegre, né, meu irmão? Mas é de preocupar, viu, Roque? Alguns pré-candidatos de Simões Filho. E até uma pessoa aí que eu vi, que apresenta um podcast. Eles brincam com a palavra do nosso Senhor Jesus Cristo, Deus vivo, o único homem de sangue puro que pisou aqui na terra. Depois que o prefeito Dinha, que é evangélico, falou da palavra, muitos começou a brincar, fazer chacota.
E chega a ser ridículo, viu, velho? Brincar com a palavra do Deus vivo. É de ficar assustado, viu? Tudo pelo poder, é? E aí, secretária, pré-candidata, professora Marisa? Olha, Roque, eu professo a minha fé, sou da Assembleia de Deus, meu esposo é da Igreja Batista, de uma família evangélica, eu vim de uma família católica, e assim, eu não duvido da fé de ninguém, porque eu já duvidei, Roque. No dia que eu recebi a profecia, essa mesma pastora disse que alguém lá ia ser curado do câncer. E uma certa vez, depois de 16 anos, eu fui pregar na igreja do pastor Macário, e apareceu lá uma senhora, e Deus usou uma irmã e curou o câncer daquela senhora no dia que eu estava pregando. Quando terminou o culto, ela disse: Pró Marisa, eu estava em casa, recebi o meu diagnóstico. O nome dela é Pastora Ruth, ela mora em Simões Filho 1 e ela é vice-diretora da escola Áurea Nascimento. Eu digo tudo. Ela disse: Pró, eu fui curada do meu câncer aqui. E eu, com a minha ainda dúvida, disse: por que a senhora amanhã não faz um teste para ver se realmente a senhora foi curada? Ela disse: Pró, eu fui. Porque quando eu recebi o diagnóstico de que eu fui curada do meu câncer, eu estava chorando e o Espírito Santo falou no meu ouvido: procure o card da minha serva Marisa e vá assistir a pregação dela. E eu sei que hoje eu vim aqui e aqui ele usou a irmã Neinha para curar o meu câncer. E eu fui curada quando a senhora estava pregando a palavra. E ela, depois de mais de um mês, me procurou já em outra igreja que eu estava pregando, na igreja do pastor Joilson. Ela foi lá com a fonoaudióloga e ela disse: eu vim trazer a confirmação da senhora. Isso se chama, meu amigo, fé. Se você duvida, é porque a sua fé está pouca. Vá orar. Vá pedir a Deus que aumente a sua fé, porque eu também já tive fé pouca. Nesse dia, minha fé foi pouca, mas Deus confirmou. E eu aprendi que tudo é possível àquele que crê, porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. E ai daquele que escandalizar o evangelho de nosso Senhor, porque eu me coloquei assim: Senhor, se for para me afastar da tua presença, o Lula não é o presidente, e se eu me chamar para ocupar o lugar dele, se for para que eu ocupe o lugar dele, mas para me afastar da presença do Senhor, eu não quero. Se for para assumir o lugar do governador da Bahia, se for para me afastar da presença do Senhor, eu não quero. E se for até para assumir uma prefeitura como a de Simões Filho, para me afastar da presença do Senhor, eu não quero. Eu não quero nada que me afaste da presença de Deus e também não quero nada que me faça ter mãos sujas, porque eu tenho 62 anos de idade, eu sou respeitada da minha cidade, menos pelo Comitê do Ódio, que é o que faz o fake news, mas as pessoas sérias, as pessoas de bem, não importa a religião, não importa a idade, as pessoas que me conhecem, me respeitam, sabem que eu sempre trabalhei para o bem, para promover a paz, para promover o progresso, para dar oportunidade às pessoas, para melhorar a qualidade de vida das pessoas, e agora trabalho muito mais ainda para que todas as pessoas venham conhecer a palavra do Senhor, venham viver debaixo da palavra de Senhor, porque o que nós temos de certo na nossa vida é a vida eterna e a nossa salvação. E hoje eu sou uma missionária por isso, porque eu não quero ver ninguém fora do ambiente divino, porque o Senhor disse: ide por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura. E é isso que eu estou fazendo, eu estou obedecendo a palavra do Senhor. E espero que você, meu amigo, faça também. Não se preocupe com a fé dos outros, não. Aumente a sua, porque a minha eu tenho garantida. Porque eu sou a mulher de oração, de fé. E onde eu coloco os meus pés, tudo dá certo. Vamos e lá. A vitória é certa em nome de Jesus. Alô, bom dia. Olá, meu amigo Roque Santo, próximo vereador da cidade de Camaçari. Quem fala aqui é o seu amigo e vereador Orlando de Amadeu, sempre ao lado do povo. Eu queria aproveitar essa oportunidade, já que se perguntar à professora Marisa, eu queria entender, porque sempre nós perguntamos a ela, ela dizia que nunca seria candidato, que o político era Jackson, ela era técnica. Não, Orlando, eu sou técnica, o político é Jackson, Deus me livre de ser candidato. E dizia, tanto ela quanto o Jackson, que estaria com o prefeito até 31 de dezembro de 2024. E hoje ela saiu do lado do prefeito Dinha e Jacques também saiu do lado do prefeito Dinha.
Eu queria que ela explicasse ao povo porque ela dizia que só saía 31 de dezembro de 2024. Jackson Bonfim sempre falou assim: só iremos sair do lado do prefeito se tiver algum motivo 31 de dezembro de 2024. Hoje eu estou ao lado do dia até 31 de dezembro de 2024. E mudou, eu não entendi. Eu não entendi, me deixa só essa dúvida, Jackson. Mas um bom dia, boa sorte e vamos para cima com o prefeito Dinha. O senhor presidente da Comissão de Educação acompanhou o nosso trabalho, a seriedade. Eu te agradeço por todo o apoio que o senhor deu à educação. Eu estou aqui me lembrando do dia que eu fui na comunidade e lá estava havendo uma revolta muito grande da população de Pitanga de Palmares, porque o senhor não tinha ainda atendido o que tinha prometido àquela comunidade. Eu espero que o senhor continue ao lado do prefeito e peça a ele que atenda aquelas reivindicações, que foram muitas. Eu fiquei horrorizada, porque o povo quase queria bater no senhor. Então, eu acalmei a situação, disse que o senhor é um homem que tem trabalhado, mas o senhor deve aproveitar esse tempo que ainda resta de 8 meses desse governo para ir trabalhar pelo aquele povo, porque senão o senhor não se reelege. E eu sou uma técnica e também sou política. Assim como o senhor é político, pode ser, se o senhor for estudar, vai ser um professor, até um secretário de educação, eu também tenho o direito de ser professora, ser secretária de educação e também de ser candidata. Eu nunca disse a ninguém que não era política, porque eu já fui candidata a prefeita, já fui candidata a vereadora. Como é que uma pessoa assim não é política? Se o senhor não sabe, todos nós somos políticos. Agora, o que o vereador disse, Jacques, que é um homem de palavra, olha, eu queria que todos tivessem a palavra que o vereador tem. Ele é um homem de palavra. Ele disse assim: estarei com o prefeito até o dia 31. E está. Ele acabou agora de tentar amenizar a greve. Eu peço ao senhor, juntamente com o senhor, a greve que está existindo dos professores, colocando os professores em contato com o prefeito. Isso é ajudar o prefeito. Isso é estar ao lado do prefeito para que as ações positivas do município aconteçam. É essa forma de caráter positivo que Jackson tem, que o senhor também teve. Agora, pegar o título de eleitor e entregar o prefeito Dinha, como alguns fazem, isso aí a gente não... Não faz isso? Eu não sei. Eu só sei que eu não faço porque eu sou livre. Eu não tenho, eu sou livre por Deus. Já que você é livre, todos nós somos livres. Agora, quem não pode fazer isso, porque tem alguma, sei lá, algum vínculo, algum, sei lá. Enfim, quem não pode, problema. Agora, nós queremos é que o senhor vá atender a comunidade de Pitanga de Palmares, porque eu já tenho projetos excelentes para Pitanga de Palmares. Excelentes. Muitos bons projetos para Palmares e para Pitanga de Palmares. É uma comunidade que, inclusive, tem um problema de água gravíssimo, de anos, e que a gente precisa resolver, vereador. E o senhor, de muitos mandatos, lute por isso. Eu sei que o senhor é um vereador trabalhador. Continue assim. Para se reeleger, trabalhe mais. Esteja mais ao lado do povo, porque quem garante a sua eleição é o povo, não é o prefeito. Quem garante é o povo. Se o povo achar que o senhor não está trabalhando o suficiente, o senhor não se reelege, entende? Bota mais um ouvinte aí na ponta da linha. O ouvinte ligando, o ouvinte participando. Alô, bom dia. Aí, meu brother Roque Santo, aí, ó, eles botaram uma parcela do dinheiro do Mais Pesca. Só pergunta, Alex, por gentileza, para a gente saber aí se é pergunta. Ele está falando do Mais Pesca. E aí, meio-dia, viu, ouvinte, a gente solta essa questão do Mais Pesca, para não atrapalhar a entrevista aqui. Alô, bom dia. Bom dia, Roque Santos e ouvintes que estão na sintonia no programa aí, Bahia no Ar, Jackson Carvalho aqui de Simocílio. Eu quero saber aí da secretária, ou ex-secretária, o que foi que ela fez quando estava em mandato pelos deficientes da cidade de Simocílio, visual, cadeirante, auditivo. Eu quero que ela me diga aí por que não tive apoio nenhum nessa gestão aí. Eu quero saber qual foi o trabalho prestado e deixado por ela. Obrigado, tenha um bom dia, fica com Deus todos. Valeu, Jackson. E aí, pré-candidata? Jackson, nós... pela primeira vez nós fizemos um cadastro na Secretaria de Educação, porque a gente não tinha nem esse número no município. Nós temos hoje 1.350 estudantes que têm deficiência. Quando eu cheguei, eu encontrei apenas 3 salas de AEE, Atendimento Educacional Especializado. Eu saí e deixei 24 salas.
todas elas recebendo o dinheiro do governo federal, todas elas com profissionais que passaram ao longo desses 3 anos e 7 meses com formação. Nós passamos 2 anos fazendo formação para esses profissionais. Agora, nós, inclusive, aumentamos a arrecadação da secretaria porque esses profissionais não eram reconhecidos pelo MEC. E nós laudamos 632 alunos, o que nos garantiu um aumento e a vinda desses recursos. Nós atendemos a 2 centros, que é a Ressurreição e a DESF. Agora, com relação à DESF, eu acho que você vai ter uma surpresa quando, a partir de 2025, tomar conhecimento de todos os projetos revolucionários que nós temos para esses alunos. Eu tenho me reunido com todas as mães atípicas, né? Nós, inclusive, enquanto secretária, elas foram liberadas 20 horas para tomarem conta dos seus filhos, por lei. Elas tinham esse direito, elas não sabiam, e eu liberei enquanto secretária, tá? De educação. Então, nós trabalhamos em tudo que foi possível. Agora, a Natesp, hoje, não é vinculada à Secretaria de Educação. Infelizmente, eu não pude avançar muito mais, porque a Natesp é ligada à saúde. Embora o Ministério da Educação, hoje, disponibilize recursos para a gente contratar neuro, psiquiatra, fonoaudiólogo, eu não pude, porque a Natesp não é vinculada à educação, é vinculada à Secretaria de Saúde. Talvez seja a sua queixa, deve ser... A sua reclamação deve estar voltada para essa falta de atendimento que está ligada à Secretaria de Saúde. Mas, mesmo assim, nós contratamos, mandamos projeto de lei para a Câmara, nós contratamos psicólogos para as crianças que não tinham nas escolas, assistentes sociais que também não tinham nas escolas. Temos uma equipe de inclusão, que é uma equipe com bons técnicos, bons profissionais. E hoje, Simões Filho é referência, se você não sabe, em educação inclusiva. Inclusive, a cidade de Candeias, eles foram visitar os nossos projetos da educação de Simões Filho, porque eles queriam levar o nosso modelo para Candeias, entendeu? Então, assim, nós fizemos muito, agora vamos fazer muito, muito mais a partir de 2025, isso você verá. Alô, bom dia, mais um ouvinte aí participando. Venha conosco, viu, Jackson? Venha conosco para engrenar esse projeto. Alô, bom dia. Bom dia, Roque. Ricardo de Simoncinho. Roque, eu quero saber da pré-candidata Marisa Bonfim. Se caso ela for eleita, o precatório que o Dinha começou a pagar e ele não acabar de pagar, os professores, funcionários, ela vai pagar? Como é que vai ficar essa situação dos funcionários que estão esperando para receber o precatório? Já começaram a ser pago já por Dinha, mas tem muita gente ainda que não recebeu. Não. E aí, valeu, meu amigo. E aí, pré-candidata? Olha, o precatório não foi pago ainda. Esse recurso está ainda no Ministério da Educação. É em torno de 300 e poucos milhões. Já foi liberado 150 milhões, mas não chegou ainda nos cofres da Prefeitura. Desses 150 milhões, 60% é destinado para os professores que trabalham... Para os professores e funcionários que trabalharam durante o exercício de até 1998, a 2006, mais ou menos assim. É um período. Porque esse precatório é um recurso que os profissionais da educação tinham direito e o governo federal não repassava. Só que esse dinheiro ainda não chegou. Então, 60% é para os professores e funcionários e 40% é para a manutenção do desenvolvimento do ensino. Dinha não pagou porque ele não recebeu ainda, mas o recurso está para vir a partir de 2025. E vocês tenham certeza que quando esse recurso chegar, essas creches que precisam ser construídas, essas escolas que foram construídas há mais de 30 anos atrás, que não tem boa infraestrutura, que só estão passando por manutenção e reforma, elas devem ir ao chão e ser realmente feito novos prédios confortáveis, com ar-condicionado, com espaço, com iluminação, porque eu sou engenheira e eu sei como deve ser uma sala de aula boa
para o aluno aprender. E o nosso foco está na aprendizagem dos nossos alunos. E eu agradeço a Deus, porque eu vi o meu município ter baixos indicadores, ser o último na região metropolitana, e hoje nós estamos avançando, e muito nos indicadores do SAEB, do SAB. Então, nós queremos, sim, que esse recurso venha, seja aplicado, dado a parte do professor e do funcionário, e que seja também aplicado para o conforto dos nossos alunos. Mas o prefeito ainda não recebeu o recurso, mas em 2025, esse recurso virá em nome de Jesus, tá certo? Mais um ouvinte aí na ponta da linha, Lu, bom dia. Roque Santos, mais uma vez bom dia, eu tô falando assim arrastado, porque fale com Dona Marisa aí, que para ela ser uma boa prefeita, não faço politicagem, mas eu vou dizer, para ela ser uma boa prefeita, Simão Filho, primeiro ela tem que cuidar da educação, que o Maria Chaves está carente, tem adolescente voltando para casa por falta de aula, porque não tem ventilação e por falta de professor. Então diga ela que antes dela querer ser prefeita de Simões Filho, ela olhar primeiro para a educação, onde ela exerce a função dela de secretária da educação, e parar de mentir com o nome de Deus. Muito bom dia, Roque Santos. Valeu, minha amiga. A última pergunta, porque a gente está com o horário estourado. Só olha, um minuto para responder. Olha, minha amiga, enquanto eu fui secretária de educação, eu não tive queixa de falta de professores. Pelo contrário, nós contratamos 347 professores. Se hoje está faltando um professor, é porque eu não estou mais na pasta da Secretaria de Educação, porque se eu tivesse, isso não estava acontecendo. Inclusive, eu quero relatar aqui a amiga, que também não adianta você reclamar da falta de professor, porque na minha época isso não acontecia. Se está acontecendo agora, é porque eu não sei o que está acontecendo aí na Secretaria de Educação. Eu estava organizando tudo para iniciar o ano letivo, fui tomada de surpresa porque tomei férias, sem nem saber, me deram férias. Eu estava organizando tudo para sair no dia 30, para ser pré-candidata a prefeita de Simões Filho. E estava com minha equipe organizando tudo. Por sinal, eu quero mandar um abraço para a equipe da educação e quero dizer a vocês assim, olha, tenham paciência, tenham calma. Eu tenho certeza que não é da índole do prefeito estar perseguindo ninguém. Mas eu sei que muitos de vocês não podem mais falar comigo, não podem curtir nada meu, não podem assistir nada. Mas isso vai passar. Isso é uma tempestade. Nós estamos num deserto, mas vai passar. Vocês voltarão a ser livres. Porque hoje, quem é da educação não pode nem falar com a professora Marisa, porque senão é perseguido. Isso existia na época de ditadura. Nós não queremos esse clima na nossa cidade. Eu sei que não é do prefeito, mas alguns elementos para mostrar serviço, porque não tem competência, está agindo dessa forma, querendo perseguir quem está fazendo greve, querendo perseguir quem está conversando com a professora Marisa, plintando quem curte qual. Se alguém aqui, Roque, tiver, se a sua audiência hoje, se eu fosse convidada para vir aqui como secretária e tivesse no governo, isso aqui estaria estourando, porque todo mundo ia querer participar, porque eles gostam de me ouvir, eles acreditam no que eu falo, eles confiam em mim, eles me aprovam como secretária, não só ele, mas como os pais e a comunidade. Mas hoje está quase que impossível. Se alguém entrar na sua rede para assistir o meu programa, clicam e mandam para o chefe superior para ser perseguido, para ser exonerado, para ser demitido. Isso tem que acabar, viu, gente? Não tenham medo, não. Nós vamos ser o governo da liberdade, nós vamos ser o governo onde todos podem se comunicar. Deus não gosta dessas coisas. Deus nos fez livre. E é por isso que nós vamos ganhar. Eu sou pré-candidata à eleição e nós vamos ter vitória, porque a liberdade, acima de tudo. Quem foi escravo foi os israelitas no Egito. Simões Filho não se chama Egito. Ou se passou, vai deixar de existir. Porque o que nós queremos é a liberdade do nosso povo. É o progresso para o nosso povo. É a oportunidade de prosperidade, de uma vida feliz. E vocês tenham a esperança de que isso vai acontecer. Porque a pró chegou. A pró chegou. Secretário. A pró chegou. É assim que eles cantam, viu? Obrigado, pré-candidata, viu? Deus abençoe. Obrigado. Amém. Valeu, um abraço. Vou fazer o seguinte, a gente finaliza o programa com os nossos patrocinadores.
patrocinadores. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades. Alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Rádio LB, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar. Hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação, melhor pra você. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Credi Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Credi Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Credi Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. A Rocha Descontão Center Móveis e Eletros é pra arrochar os preços. Compre e divide em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro R$14,90 mensais. Cabeceira de casal R$23,90 mensais. Colchão de casal R$27,90 mensais. Cama de solteiro com auxiliar R$59,90 mensais. Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. A OSAB é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @GrupoOSAB. OSAB. Conte com a gente sempre. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Menando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação, é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos.
mosquito da dengue. Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. A Core3, o seu provedor de internet, tem aquilo que você precisa. Velocidade, segurança, conforto, qualidade e confiança. É rápido conectar. Internet de verdade é na Core3. Core3 Internet. Entre em contato agora mesmo com um de nossos profissionais e faça seu contrato com a melhor internet da Bahia pelo número 71-3644-0050 e fale com um de nossos consultores. Vem para a Core3, o seu provedor de internet. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos.